vão ser definidos na sessão de hoje da Câmara de Vereadores de Campinas os integrantes da Comissão Parlamentar de Inquérito da Saúde, que vai investigar contratos e convênios firmados pela Prefeitura nesta área. A repórter Lucimeire Ramalho tem as informações. O autor da proposta, o vereador Arlide Lara Romeu, já tem 13 das 11 assinaturas necessárias para iniciar os trabalhos. Vereador, por que a necessidade da instalação dessa CPI? Há muito tempo nós queríamos constituir uma CPI para apurar as condições de saúde no nosso município, né? Pontualmente a situação do Cândido Ferreira, que existe lá um número grande de funcionários trabalhando lá. É uma bomba relógio aquilo, precisa resolver isso, tem sérias implicações. A questão lá também do Hospital Ouro Verde, que hoje ele está funcionando com a sua capacidade de instalação. Hoje o hospital funciona com um terço da sua capacidade. Então nós vamos analisar isso e também as condições de funcionamento de todas as unidades de saúde. Nós sabemos que faltam medicamentos, faltam vacinas, faltam profissionais, as condições são precárias. Enfim, será um trabalho suprapartidário, né? Uma comissão que será técnica, que nós vamos estar analisando a fundo, de forma muito responsável, objetiva, apontando as alternativas para a área da saúde no nosso município. Ok, vereador, obrigada pela entrevista. Lembrando que a CPI será composta por 7 vereadores que vão ser escolhidos por meio de sorteio e eles terão 90 dias para finalizar os trabalhos. De Campinas, Lucimeire Ramalho. Até pouco tempo, um diagnóstico de câncer era encarado como sentença de morte. Hoje, graças ao avanço da medicina e aos pesquisadores que trabalham incansavelmente no mundo todo, isso já faz parte do passado. Novos tratamentos e equipamentos de última geração são responsáveis pela cura de 60% dos 500 mil novos casos registrados por ano no Brasil. É o que você vai ver a partir de hoje na série Câncer, as boas notícias. Histórias de vida, de luta, vítimas do mesmo vilão, elas jamais vão esquecer, jamais vão ser as mesmas pessoas. Você passa a dar valor para as coisas que realmente valem. Foi no dia 27 de dezembro. De 2007. Com 43 anos, nódulo calcificado se transformou no grande bicho papão. O bicho papão atende pelo nome de câncer, uma palavra que a humanidade tem medo de pronunciar. O desenvolvimento desordenado de células é a principal característica do câncer e é a única coisa em comum existente em mais de 100 doenças. Câncer, um nome genérico dito pela primeira vez 500 anos antes de Cristo por Hipócrates, considerado o pai da medicina. No idioma grego, câncer é caranguejo. Então é uma coisa tão feia, tão mal aplicada, e também durante tantos anos o câncer foi tão grave em termos de possibilidades de levar dor, sofrimento e morte, que esse estigma é muito forte. O estigma é forte, mas os avanços da medicina são muito mais. Hoje, câncer deixou de ser sinônimo de morte. Se você pegar dados brasileiros, hoje no Brasil, em torno de 60% de todos os casos de câncer, os pacientes vão evoluir para a cura. A nova vida de Gregório foi comemorada 2 vezes no aniversário. Leucemia tem cura, sim. É só ter fé e fazer o tratamento. A prova viva está aí. São 5 anos de idade e 2 do fim do tratamento contra a leucemia, um câncer mais frequente em crianças.
O diagnóstico precoce no estágio inicial da doença dá ao paciente entre 80% e 100% de chance para a cura definitiva. A batalha é longa. Requer muita força, determinação e vontade. Silvia é enfermeira e sempre cuidou dos outros. Quando o câncer apareceu na vida dela, foi preciso respirar fundo. Eu peguei o diagnóstico, primeiro chorei muito, fiquei triste, como todo mundo fica. Liguei para o meu médico, que foi ímpar, muito parceiro, muito colaborativo, que me ajudou muito nesse momento de, não, calma, não é assim, hoje o câncer tem cura, hoje existem novas terapias. Hoje em dia ninguém pode ter medo, né? Eu acho que a gente tem que partir, tem que olhar para a informação quase que como um tópico a mais de garantia de qualidade de vida, né? Eu acho que ter medo da informação hoje vai só atrapalhar. E é importante saber, câncer na maioria dos casos pode ser sim evitado. Se não fumarmos, 30% dos tumores podem não aparecer. 35% também podem ser prevenidos se as nossas refeições tiverem frutas, verduras, fibras e bem pouco ou quase nada de gordura. E é claro, é preciso evitar o consumo de bebidas alcoólicas e contar com os benefícios do uso de protetor solar e da prática de atividade física. Mas há 10% dos cânceres que são hereditários, ou seja, passados dos pais para os filhos. Aí a única forma de prevenção é passar por exames periódicos detalhados. Essas pessoas devem fazer o seu oncocheck-up muito mais cedo, uns 5 a 10 anos antes da idade que aquele seu parente teve um câncer. Cíntia conta que o pai dela foi vítima de um câncer e que por isso nunca descuidou. Há 2 anos, uma afta chamou a atenção do dentista numa visita de rotina. Depois de vários exames, veio a confirmação. A afta, na realidade, era um tumor. Naquela hora, quando eu soube, eu gelei. Você fica até meio sem... Eu não sabia o que eu fazia. Eu sou uma lutadora, sempre fui. Então eu falei, não, vamos seguir para frente. A cirurgia de Cíntia foi um sucesso. Eu acho que a gente tem que desmistificar um